you need. Shorty, what you want? I got what you need. All the way up, man. Você ainda tem coragem de falar comigo. Além de meu coração, tem juízo. Fez o que fez e nem me pede pra voltar. Você não merece 1% do amor que eu te dei. Jogou nossa história num poço sem.